Nesse vídeo eu vou ensinar a ligar o kit de 6 caixas com 2 setores. Esse kit está utilizando a caixa da marca F-Audio, modelo F60. Tem alto-falante de 4 polegadas, tweeter de 2 polegadas e impedância de 8 ohms. O setor 1 e o setor 2 são ligados em paralelo, ou seja, vermelho, vermelho, preto com preto, de todas as caixas. Então são todas ligadas em paralelo. E sai um fio aqui. Mesma coisa, o setor 2. Vermelho, vermelho, preto com preto. Para ligar esse kit, eu vou utilizar dois amplificadores Fato Mini de 60 watts RMS. Ele tem um botão de liga e desliga, a luz indicando se está ligado ou desligado, botão de volume, entrada de sinal de áudio, saída para a caixa de som e a alimentação, 110 e 220 automático. Nesse kit, eu vou utilizar dois amplificadores desse. Por quê? Esse amplificador vai tocar esse setor e esse outro vai tocar esse setor. Então, cada setor desse vai ter um volume individual, porque esse kit aqui vai ser para um restaurante. Então, essas 3 caixas vão ficar do lado de dentro do restaurante, vai ter um volume individual para o lado de dentro e essas outras caixas aqui vão ser para o lado de fora do restaurante. Então vai precisar um volume separado para as caixas de fora. Então eu vou ligar 3 caixas nesse amplificador e no outro amplificador mais 3 caixas também. Eu poderia ligar as 6 caixas em um amplificador desse só. Só que nesse caso eu preciso de 2 porque eu preciso desse volume separado. Um volume individual para dentro e um volume para fora. Só que para ligar essas 6 caixas em um amplificador só, tem um vídeo na descrição ensinando como ligar 6 caixas em um amplificador, um canal. Se fosse um salão só, poderia ligar em um amplificador desse só. 3 caixas aqui e 3 caixas aqui. Então eu ligo o branco aqui, tanto faz, e o vermelho aqui. E esse lado aqui eu ligo no computador. Nesse caso aqui eu vou utilizar um celular para fazer um teste. Simula o computador. Então ele é 110 e 220 automático. Vou ligar agora para você ouvir o som. Então, esse lado aqui, ó, lado de dentro do restaurante. O outro lado, a área externa do restaurante. Essa caixa tem um som muito bom, né? Dá uma olhadinha aqui, ó. Então, você vai ter aqui, ó, lado de dentro do restaurante, volume. Lado de fora do restaurante, volume. Quer ligar, desligar o lado de fora, você consegue ligar aqui, ó, individual. De repente você ajustou o volume no volume que você quer. E aí você não quer mexer no botão de volume, é só ligar e desligar. E aí você consegue ligar e desligar esse aparelho aqui. Então o que acontece? Ele fica aqui, ó. Esse Fato Mini aqui, você consegue ligar vários dele, 10, 15, 20, dependendo do tamanho do seu restaurante ou da sua loja. Então você consegue ir interligando esses amplificadores pelo cabo RCA. Você pode ir ligando vários. Aqui no caso eu usei 2. Esse kit aqui cobre 220 metros quadrados para sonorizar. A F60 ela vem nessa embalagem, eu já tirei aqui a caixa. Vem a caixa, as borrachinhas e as presilhas de prender, né, o parafusinho e a alça. Vou mostrar aqui como é que faz. Chegou a caixa,
Ela tem aqui um EVA com adesivo. Você tira aqui e coloca na alça. Cola na alça. Para evitar a vibração. Essa caixa ela vibra bem, ela tem um som bom. Então é bem forte para não ficar vibrando. Isso aqui ajuda bem. Você pode colocar aqui, ou colocar aqui e você tem um ajuste para colocá-lo no alto. Eu gosto de colocar aqui nesse. Do outro lado. Aí você consegue colocar em 45 graus no canto da parede, ó. Olha a diferença dos conectores. Desse conector aqui para esse outro aqui, ó. Esse aqui é muito maior, você consegue encaixar o fio muito mais rápido. Esse aqui você tem que encaixar e pôr o fio, acertar o furinho pelo lado. Então, mais uma vantagem da F-Audio F60. Caixa top.